Salve, salve, viajantes do Desopilando pela Estrada! Estamos na Gruta de Ubajara, que fica localizada no Parque Nacional de Ubajara, que é uma unidade de conservação nacional criada em 1959. O Parque de Ubajara foi o quarto criado no Brasil e o primeiro do Nordeste a proteger uma área de caatinga. A área do parque é de 62 km² e compreende os municípios de Ubajara, Tianguá e Flecheirinha, todos no Ceará. A Gruta de Ubajara é a maior caverna cearense, com 220 metros de extensão por 75 metros de profundidade, catalogados até o momento. A área destinada à visitação é um trecho de 400 metros onde é possível caminhar entre estalactites e estalagmites. Na Gruta de Ubajara, por ser totalmente escura, foi instalada uma iluminação artificial para melhor visualização das formas da caverna e deslocamento dos visitantes entre os salões. Vocês possam apreciar o ambiente atrás, portanto, o guia para o pessoal. Devido não ter muitas informações técnicas, científicas do lugar, eles iam mais nessa questão de olhando algumas, tipo que a gente faz com as nuvens também, né? Olhando nas pedras, nas formações, algumas figuras, principalmente de animais. E aquilo que dá nome a esse espaço é essa formação ali, ó, que está nessa pedra aqui, que muita gente, pelo menos a maioria, acha semelhante à cabeça de um cavalo. Para quem consegue visualizar, imaginar a cabeça do cavalo, seria ali a crina do cavalo, o cabelo dele, seria ali aquele meio ali, o olho. E ali o desenho, onde está o desenho da cabeça. Então aqui é chamado esse espaço todinho de sal do cavalo. Aí tudo depende sempre da imaginação do ângulo que esteja vendo. Há quem diz que ali é igual um sal com uma sandália ali. É mesmo. Isso tudo foi descoberto pelo próprio pessoal que visita aqui no lugar, tá certo? Há quem veja aqui também, nessa aqui, a cabeça de uma águia, de uma ave de rapina. É mesmo. Cabeça para baixo. Tudo sai com o pessoal, vou mostrar para ele. Dentro do Parque de Ubajara já foram identificadas 11 cavernas, havendo a possibilidade, de acordo com a equipe de pesquisadores que estudam a área, de haver outras cavernas, inclusive maiores do que essa gruta. E o nosso passeio vai chegando ao fim. É hora de embarcar novamente no bondinho, dessa vez para subir o desnível de quase 400 metros de altitude.